E todo mundo dizia que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. E todo mundo dizia que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de Yeah. Yeah. Pegamos esse agora. Agora. Eu posso trocar essa cambada aqui pra poder upar outro, né? Ah, foda-se, deixa assim mesmo. Ah, foda-se, deixa assim mesmo. Vou poder ter pegado o banner das Jurisdictions aqui pra botar aqui, né? Mas tá bom. Vamos tacar aqui no meio. Chab. Chablau. Fazer pinguinos, jacarés, volta. Mola agora, agora. Summon Free. Jesus. Me dê alguma coisa que eu não tenho. Ou outra cenoura, que aí é menos um food. Tá. Judite, tá bom. Porra, foda que a minha já tá 4 estrelas, então não, meio que eu não preciso coisar ela, só dá imprint, tá bom. Cadê tu, bebê? Aqui é tu. O imprint dela é o quê? É vida. O ataque. Porra, o boneco necessita de speed, não ganha speed. É, 3. Cadê? Promover. Mas precisa de imprint mesmo? Então vambora. Tem que dar achar 2.000 bichinhos com o imprint S. De uma dessas geleca pra. Ah, não, calma aí, que eu lembrei de uma parada. Cadê? Isso aqui. Não vou precisar de tu. Eu acho que esse aqui eu vou precisar. Você é necessário. Espadinho, acho que eu preciso pra poder upar a coisinha. Pô, foda que eu não queria desse aqui não, que isso aqui é difícil de arrumar. Isso aqui é pra especialização bagulho da Yuna. Você é pra deixar a skill na outra no 6? Awakening no 6? Eu preciso disso aqui que eu tenho certeza. Isso aqui eu não tenho certeza se eu preciso, então vai 4. Que eu necessito desse catalisador aqui. Certeza. Cadê? Fúrios, habilidade. Agora sim, pai. Agora eu quero ver se Kengo errar. Fodeu pra isso aqui. Agora, mas eu quero ver ele errar a defesa agora.
Não, isso aqui não. Calma aí, eu quero testar isso aqui, ó. Porra, eu não tinha comprado mais um slot pra time. Tá. Uai, velho. Op, não, padrão, padrão. Eu não tenho gosto pra comprar outro time, negócio de time não. Sai, load. Ai, ai. Fala que a internet caiu, não. E aí, Eric, boa tarde, velho. Não, não é minha principal, não. Isso aqui é minha secundária. Que eu tô usando pra poder fazer os conteúdos aqui. Tá, o jogo travou. Então, fecha essa porra. Meu principal, eu tô jogando muito pouquinho em live. Eu tô fazendo mais é UP fora. Tô fazendo mais UP em off. Qual foi, emulador? Tá zaralhando o jogo por quê, meu jovem? Agora foi. Foi não. Mas essa sua terceira conta, transformar ela na tua principal? Ou tu só joga só por diversão mesmo? Padrão. Up. Não pode dar espaço. Esse aqui bota como PVP. PVP GVG. Pronto. Não, só PVP. GVG esquece. Ela ficou bem melhor que as outras que eu tinha. Que tem muito. E olha que tem muito Nate 5. Jogo como principal, brabo. Tá, você pra cá, vem você pra cá, tu pra cá. Cadê? Alexa aqui. Eu não tenho um mascote bom pra caçada ainda, né? É, mas o que que tu conseguiu de bom na tua conta que tu decidiu ficar com ela? Ou tu só deu mais sorte de fazer as paradas nela? $50k de gold que tem que dar pra guilda, eu não tenho dinheiro. Não vou botar repetição, vou tentar só com ele agora com 100%. Tem que upar esse equipamento dele ainda.
Ah, moleque, agora vai, filho. Agora chegou o passo do 10. Só upar a botinha dele de speed e vambora. Ai, ai. Pensa quanto aqui só de brincadeira pra poder ver o que eu ia conseguir fazer, tá ligado? Em uma semana. Mas a ideia era eu passar o Ivern 11, mas eu empatei numa parada que era o pau e o equipamento desses personagens aqui. É, quebrou as pernas. Ele perdeu o Death Break, que era pra dar agora. Pra ver se eu consegui fazer o Ivern 11 em uma semana, mas não deu certo. Bate no Eita. Não. Babo. Fazer o 8 mesmo. Tem ML Chloe. ML Cecília. ML Bazar e ML Charlotte. Pô, eu também ficaria com essa conta. Cada ML Charlotte da Cecília. Que são dois bonecos que eu quero muito na conta. Por enquanto tá difícil, Pei. Jogar com bonequinho sem equipamento upado é uma merda. Eu uso o Nox pra jogar na dual. E uso o Mumu Play pra jogar na principal. Pô, mas Misty Chain é forte pra caralho, pê. E tu tá ligado. Ah, de Nate 5 eu já tenho quase tudo. Aí, o problema de ter muito Nate 5 é que tu quer upar tudo. Eu sofro com isso na principal. Eu tenho muito Nate 5, eu quero upar tudo e ao mesmo tempo eu não upo nada. Eu só atacar no equipamento bosta, eu upo esse equipamento bosta e eles ficam mais bosta ainda. É difícil. Pior up da minha vida. Que isso, cara? A bichinha é braba. Cara, tu tá com a skill 100%, velho. Quebra a defesa. Aê. Farmar eu farmo, cara. Fude. Ó, ontem mesmo. Acho que eu fiz 16 anéis do dragão lá, tentando pegar uma peça de speed. Presta, uma peça de speed com ataque em porcentagem. E todas é... Cara, eu peguei umas peças, acho que foi bem umas 5 ou foi 6 épica. Que se tu olha o status, tá bom, mas tá horrível. Aí tu fica se perguntando, porra, a peça tem status aqui, aqui e ali, que dá pra usar. Mas não dá pra usar no boneco que eu quero. E não dá pra usar em outro boneco que eu esteja que eu queira upar. Mas dá pra usar em alguma coisa porque não tá ruim. Mas não tá bom porque eu quero. Consegue entender mais ou menos? É muito bizarro. Eu não fiz mais porque ficou sem gold, né? Mas, cara, é muito chato. Tu craftar é muito ruim.
Não, equipamento de evento dá pra usar, pô. Com certeza dá pra usar. Tem equipamento que upa e fica muito bom. Mas tem uns também que upam e ficam a tristeza. Ah, normal, pô. Tipo, chega no momento que, porra, tu necessita dos equipamentos farmáveis. Eles são bons, mas, porra, comparar com equipamento 85 que dá pra passar pro 90 e fica com os status top das baladas, aí é. Nesse ponto eu concordo contigo. E aí, Pila? Dá burn! Aí, porra. TK, pra fazer as coisas no jogo com as caçadas, torre e tal, você recomenda fazer depois que acabar o modo história? Cara, a ideia é tu chegar no 10-10. Fazer o 10-10. E liberar as paradinhas. Seja fazer as liberar hunt, altar, labirinto, os caras 4. Fazer tudo. Fazer até os mapas S pra liberar os outros labirintos que tem pra fazer. Que é Nox e um outro lá que eu esqueci o nome. É bom pra liberar pra fazer. Mas depois, filho, tu vai ficar farmando 24 minutos por hora. Só isso que tu vai fazer na tua vida, farmar 24 minutos por hora. Mas os diários, tipo fazer abismo, faça... Se você travar numa parada e você não tiver conseguindo fazer de jeito nenhum porque tu não tem como upar, vai dar aquele recal lá que é pra tu pegar o gold só pra tu não perder o farm. Upou o equipamento, conseguiu passar? Vai. E assim por diante. E farmando hunt. Hunt altar. Porque no início do jogo, filho, altar faz falta. Runa quer dizer faz falta. E tu precisa de runa pra poder deixar os bonequinhos bons. No mínimo, tu deixa no Awakening 3 pra poder ficar funcional. Awakening 3 é o mínimo. E tem essa parada que o Pepe falou. Se tu já tiver bem equipadozinho, depois de fazer o mapa 2, mapa 1 quer dizer, vai pro segundo continente e vai fazendo o AP lá pra poder farmar equipamento. Ele ia dar death break no maluco ali, ainda bem que eu desliguei o skill. Dá death break, doidão. Meu Deus. Tu tá com 2000 de eficácia, cara. Quebra a defesa, seu inútil. É, despertar, velho. É modo de falar, tá ligado? Tipo, ele tem eficácia, mas ele não quebra defesa. Dá ódio no coração. Ué, eu criei o coisa lá, o Pila, aquele de... Não, foda-se, tá remake. Tem que fazer só mais um. Aquele de se ela matar, dá reseta o cuidado da skill 2. Nada? Não, nessa dual eu não criei nenhum. Não tenho nenhum boneco que usa equipamento exclusivo.
Pelo menos eu acho que não tem nenhum boneco que usa equipamento exclusivo. Fala no chat, não, tem a cachorra lá fora latindo. E aí, Dani? Porque o inverno é o boss raid mais importante. Porque o jogo se baseia em speed e você. Speed. É, o jogo se baseia em speed ou tu ser muito tancudo. Mas tu precisa de velocidade. Então, como o inverno dá 7 de speed, a gente farma o inverno que nem louco. O 22 top é o Pila. Lucas Bifica começou faz tempo? O quê? Essa conta aqui ou a live? A live tem 21 minutos. E a conta já tem o quê? Uma semana e pouca. Chile! Filha das putas. É isso aí, tipo, qualquer personagem leva speed. Calma aí, agora eu tô na dúvida se eu tenho algum boneco com equipamento exclusivo. Tamarine não tem, né? Lott tem? Não. Ah, oh, pera, a Rose tem, carai. E a Rose tá, é um dos que eu quero equipar. Mas só ter certeza, eu acho que é só a Rose que tem. Só arroz que tem. YouTube é foda, velho. Fiz tanto ponto que deu até agonia. Mas também não tentei de novo. Cara, assim. Tá, vamos lá. A Monte, Angelical, ela pode ser considerada a melhor suporte do jogo, por funcionalidade. Porém, tem dois poréns aí. É bom você começar a upar ela, deixar ela nos 50 e ir fazendo a especialização dela. Porém, para ela funcionar, você tem que runar ela. E quando eu digo runar, ela tem uma árvore de talentos que você tem que botar o aquilo ali para ela funcionar. Então, o que que você vai fazer? Você vai ficar farmando isso aqui, essas runas aqui até o cu cair. Por quê? O drop de runa é horrível, só dá pra farmar em dia de evento, que isso acontece no final do mês, que é daqui a pouco. Porque você vai precisar de 440 e alguma, acho que 440 dessa daqui e umas quase 50 dessa. E o drop é horrível. Quando dropa é tipo 1, 2, chorando. E ela só funciona equipada com isso aqui. Aí fica a seu critério. Você vai fazer ela agora e vai deixar ela guardada? Ou você ou outro boneco que é mais funcional que ela? Pelo menos no início do jogo. Porque não precisa runar nem nada. Eu não. Ficar falando essas porra pra quê? O povo tem problema na cabeça. E outra. É, tem essa também. E é um boneco que você precisa ter mais de 100% de resistência. E não é só apenas você ter 110 ou 120. É tipo, a gente tá falando de um boneco que necessita ter de 150 de resistência pra cima. A minha, na principal, ela tem 170. Então, tipo, porra, é 170. É ressalvas, tipo, de vez em nunca. De vez em nunca. Tem um maluco que consegue dar um debuff nela.
É bem raro, mas tem. Então, seguindo até a call do Pay aí, cara, olha isso aqui. Aether. O primeiro suporte que você ganha na conta. Ou segundo, depende, né? Porque estão dando aqui Zuna também no início. Cara, eu tô usando ele pra poder tankar no Ivern. E pra poder ser o healer da minha conta. Maluquinho nível level 3. A descrição dele cura baseado no ataque dele é meme, porque você precisa de HP. Mas olha só. Skill, a primeira skill. Tem chance de diminuir a velocidade. Você tem que aumentar esse efeito aqui até 50%, mas não precisa. Diminui velocidade. Skill 2. 2 turnos de cooldown. Recupera a vida do aliado e remove 2 debuffs. E demora 2 debuffs do aliado. Isso aqui já é muito bom. E o item ainda ganha prontidão com isso. E você faz o quê? Melhorando a skill dele. Ele aumenta a cura. E tem a skill 3, que tem 3 turnos de cooldown. Dá a barreira. Recupera a vida de todo mundo. Todo mundo. E a força da barreira vai ser proporcional ao ataque do Aether. Mas isso aqui deixa quieto. Essa parada de ataque no Aether é meme. Deixa pra lá. E com esse setzinho de HP aqui que dá no terceiro dia de conta, cara, dá pra fazer bastante coisa. Se quiser passar pra monte depois. Depois de um bom tempo, que você deixou 50, conseguiu farmar todas as runas, deixou ela bonitinha, pode passar. Mas até lá, se você puder usar alguma coisa mais básica, pode usar. E o Aether é uma boa. Fala, panelão. Qual foi, meu querido? Caralho, a IDK é stream e a cultura. Meu Deus do céu, tô até emocionante comigo mesmo. Mulher, por que tu tá aqui? Quem é que eu tava upando? Ah, tá, Celine. Ô, Nira, Vivi, eu tô usando a Kizuna, tá servindo bem. Cara, a Kizuna, pra quem tá começando agora, ela é uma excelente buffer. Eu acho a cura dela meio estranha. Eu não vou negar, a cura dela é meio estranha. E o fato dela não ter speed e necessitar de speed pra começar o turno, que o certo com um personagem buffer é ele ser o mais rápido do time, trola. Mas ela é muito boa. Só que, se você puder usar o Aether do lado da Kizuna, pra ela ser buffer e o Aether ser o healer bruto, fica ó, show de bola. DK é meu herói. Usou mal no Fuzz, DK? Sim, deixei ele no com coisa, com no nível 6 da skill da Ultimate. E agora eu tenho que ir atrás de melhorar o buff dele pra diminuir o cooldown. Spectre ou Kairon 6 estrelas? Kairon, porque o cara é o capeta. Ainda mais se, que nem o teu que tá com o Alexas Basket. Tô em dúvida se eu uso o Aether ou upa monte. É isso mesmo que você falou. Você usa o Aether e upa monte. Você usa o Aether, o máximo que der até você pegar um outro suporte melhor de água. Upa monte pro 50 e faz a especialização dela e aos poucos farma runa. Quando você runar, você passa a usar a monte. Mas até lá, usa o Aether. Consegui melhorar depois que vi que ele não bate segurando uma escola e batendo no tio com um taco de bilhar. Dependendo do X1. P, eu acho que tu tá jogando muito GTA, cara. Isso não tá fazendo muito bem pra tua sanidade mental, não. E até porque a escola é ruim. Nem se fosse pra ser uma Budweiser. Uma. Deixa eu ver. Budweiser é bom, né? Stella, porra, Stella. Show de bola, Stella é muito bom. Mas faz tempo que eu não tomo uma.
Eu curto runar quando vem double runa. Então, final do mês, filho, double runa, só vamos. Vamos lá, cracudão. Tu vai fazer o que na minha frente? Vou bater nele só de sacanagem. Chine! Eu vou tomar um clive. Não vou não, porque vi o Drememe. Bem, tenha certeza, eu posso estar o bêbado que for, mas eu não aceito escola. Ô Lucas, teve um vídeo ontem que... Teve um vídeo ontem que eu vi muito bom de Wyvern 13, que o cara tava levando até food. E o que que o cara tava usando? Tava usando o Furious como debuffer. Ele tava dando Death Break, Burn a roda. Tava usando um artefato lá que dá, que marca o bicho e aumenta, acaba aumentando 20% do time. Tava usando o Crozet, ó, detalhe, o Furious e o Crozet no 50, o Crozet como tanque. E tava usando a Nebuleia como DPS. Só que a Nebuleia do cara tava usando Rage. Pela quantidade de debuff. Mano, o time tava muito bom, velho. Tava muito, muito bom. O cara tava levando food. Cara, o cara tava fazendo em 2 minutos e meio, 3 minutos, tava levando food. Tem noção do quanto é escroto isso aí? Tá, o primeiro do cara é esse aqui, tá mais upado. GG. Não vai porque aquele vidro tava meme. Ué, tanto vidro é meme. Né não? Todo vidro não é meme? Vale mesmo gastar tanta mola nesse Velozes e Furiosos? Vale. Canção das Estrelas, acho que é esse daí mesmo, Pila. Não sei se chegou a ver esse vídeo. Depois eu procuro aqui e mando pra tu. Já que vi que vai ter gelando daqui a um tempo, dá pra usar o Tarano e o ML Purges. Olha, pra quem tava usando o Tarano, eu larguei de mão de usar ele porque ele, cara, ele tava muito inconsistente. Ele não tava quebrando defesa, mesmo com a eficácia dele em 70, cara, é Vern 8. Eficácia 70 e pouco, tava com a skill dele no máximo, a skill no máximo, ele não tava quebrando defesa. O Tarano gasta mola, só que ele dá acerto crítico, ele dá burn e ele dá death break. Então, sei lá, fica a teu critério, eu acho que o Furious é mais interessante. Eu tenho o Fury, mano, tá upado. Tem uma carinha com 130k de power que ele tá aqui, tá me salvando. Eu queria upar a minha Diene, mas tô com medo dela não tankar. Mas a Diene não é tanker, cara. A Diene é... É um Seninha que dá buff. Cara, mas é só... esquecendo o exemplo de eficácia e resistência, 75% de chance para acertar batendo em 100% de chance, 100% de chance é usar E superior a 105. E eu tô usando equipamento do coisa, eu passei equipamento do Tarano pro Furious, e o Furious aí tá dando mais death break do que o Tarano. E olha que o Tarano dá ataque duplo. E nem ataque duplo ele tava quebrando. Mas sim, tem essa parada. Tá buildado, bonitinho e tal. Vai fazer as paradas. Mas, como eu tinha mola agora guardado e não tava fazendo nada, eu preferia usar o Furious. Aí eu upei o Furious. Entendeu? Meu Tarano tem 120 de eficácia e vai levar pra caramba. Então, cara, o Tarano é foda. Ele é bom, mas ele é ruim ao mesmo tempo. Claro,
Se a gente parar pra pensar, porra, não vou gastar muito recurso. Não vou gastar muito recurso porque o bonequinho, ele é 3 estrelas, vai usar estigma pra poder upar e tal. E é... Não é... Tem que fazer conexão, que demora, porque... O do Forest, porra, tem que formar 400 de PA pra poder fazer a parada com ele. Aí, ok. Mas se tiver a opção de fazer o Forest, faço o Forest. Ah, eu gosto do Furious, quase nunca é da Furious. Então, é 100% contra 75%. Eu vou matar essa daqui porque se o Vildred matar e se buffar, ele vai morrer. Ah, o Tete aqui só dá death break por um turno. Então, esse tem esse ponto também. Esse um turno dele tava me ferrando. Porque, tipo, ele era o primeiro a atacar, certo? Sendo o primeiro a atacar, ele vai dar o death break. Mas o Evern vem em sequência. Então, acabava que ele não deixava o death break pro time que bate com o Furious, não. Ele dá dois turnos. O Evern vai perder um, vai atacar uma vez só. E esse um turno que faltou, o resto do time vai atacar. E até o Furious vai se aproveitar do Deathbreak. Tem alguma dica pra pegar determinado artefato que eu quero pra pôr em alguns personagens? Ou só abrindo o gacha? Só gacha, cara. Tem lugar que dá pra farmar artefato que é aqui, ó. Cadê? Eles tiraram uma opção que tinha antigamente aqui que dava pra gente farmar artefato. Todo evento que vinha, todo side. Era muito bom. Só que o pessoal ficou reclamando, ah, tem que gastar energia separada, é uma merda. Então eles tiraram. Mas, fazendo aqui, ó, só onda aprovação, juntando essas moedinhas aqui, tu consegue farmar esses artefatos aqui, ó. Que são muito bons. O violino é um dos artefatos mais escrotos que tem pra mago. Pra mago que você vai usar debuff e ficar dando conta pra, tipo, puxar pra zerar da vida. Porque esse artefato aqui, ele remove o buff do aliado. Tá, espada de Ereza, que é um bom. Um bom artefato pra personagem tanque pra você colocar no. Pra fazer tipo a Ivern, boss da vida. Que é ali, ó. Dano reduzido de ataques de chefes e monstros de elite em 15%. Isso aqui é nível 1. Então dá pra tankar. Aí tu que tem aquele. A famosa Apocalipse Rave. Botou isso aqui, filho, tu fica imortal. Que isso aqui remove debuff e a roda. Brincadeira cruel. Que artefato é esse? Aumenta o dano causado em 15% da atacação da aprovação. Ó, aí se eu quiser farmar aqui, também tem esse artefatozinho que te ajuda. E aqui ainda tem boneco pra tu pegar, ó. Se tu quiser, que não demora pra poder fazer, ó. Que é o Zenão. É meio meme esse boneco aqui, né? Porque a empresa não quer ajeitar ele. Mas, se que estiver precisando de um mago, que é mais tanker do que mago, é uma boa pedida. Ah, é, né? Também tem a loja de pó. Que vai resetando, sei lá. Eu não sei se é. Se o pessoal tira. É cada mês. Tu pega esses artefatos que você não quer. Que você não vai usar porque acha que é ruim e tal. Pode ser uns 3 estrelas meio zoado. Os 4 estrelas que tu tenha repetido e tal. Os 5 estrelas que vai ser inútil. Mas pensa bem, olha bem se vale a pena ou não. Desmancha que tu vai ganhar pó. E nesse pó aqui, tu pode trocar por alguns desses itens aqui. Na minha principal, eu acho que eu vou pegar mais um juramento nobre. E essa moeda flamejante. Ou essa cor abissal, né? Caralho, tem muito artefato bom. Eu preciso disso aqui, velho. Isso aqui é muito top da balada. Ah, tá. Eu tenho só falta mular agora. Acho que episódio tinha que dar animações novas pra personagens antigos. Que o EP? A Epic tinha que dar animação de personagens antigos. Olha, eu não sei se precisa da animação de personagens antigos. Porque o personagem antigo vai ganhar animação quando receber especialização. Tipo, ó, o Eiter tem essa animação doidinha que ele dá um girozinho e cura o pessoal. Mas quando ele ganhar especialização vai mudar. É bom deixar esse grit no +15, DK? É.
De preferência, deixa acho que o 3 primeiro no 15, que é porque fica mais tanto pra tu bater no Wyvern, bastante, quanto pra fazer PVP pra tu ter mais dano e na hora que tu for bater no bicho, ter certeza que ele vai que tu vai matar e aplicar a extinção. Não é que tu precisa upar pra poder dar extinção, mas é bom upar pra poder conseguir matar, que eu acho que o 3 é mais fácil. Ah, tá, e o Pila falou da loja de pó. Calma aí, deixa eu resetar esse PVP que eu tenho que fazer mais duas, né? Cara, essa semana eu tenho que ver se eu consigo passar do bronze, velho. Os times do bronze aqui tão brabo demais. Não, calma aí, volta. Vou enfrentar esse time aqui. Cara, eu no prata vai demorar, filho. Tá complicado isso aqui. Esses maluquinhos aqui estão muito bruto. O bronze, porra, tá parecendo um time full 60 no bronze, velho. Não faz sentido. O mais tanque é você. Vem. Shine! Nossa, foi no Aether, que lixo. Eu tô ligado, Rad, mas porra, é foda, velho. Nós aqui, ó, aí tipo, pensa, o maluquinho acabou de começar o jogar. Aí quer dar humilde a subir a ranqueada e falar assim, ah, vou enfrentar um maluco no meu nível. Aí aparece um time com cara, com ML Charlotte, Abter Vildred, ML Ken, já falei Apocalipse, sabe? Não, mas falei Apocalipse Rave, vem com Ken, com Kaino, Gelona, que é isso, cara? Vou ficar enfrentando NPC e não vou subir ranqueada? Cadê? Eu vou fazer um negócio aqui cagado, calma aí. Isso aqui vai dar merda. Ai, mas vambora. Tem área ML também. É! Teve uma que eu enfrentei que eu vi um time, cara. Com todos os ML boladão lá e pá. Aí eu falei, ah, vou enfrentar, né? Dark Corvos, Champions Zerato e tal. Aí quando eu olho pro lado, aí tem uma Araminta 60 com a Wakening no máximo. Eu falei, ah, deixa pra lá. Ih, alguém vai morrer. Tá. Alguém não vai morrer. Cara, só que tem um olho bom tá vendo a memice que eu tô fazendo aqui com esses. Com o Furious e com a Judith, o artefato que eu tô usando. É uma bosta, mas é bom ao mesmo tempo. Cara, por você ter Awakening no bronze é putaria, velho. Não dá. Ah, eu peguei ML Charlotte na cagada. Anira, na moral, ML Charlotte é muito boa. Cara, esse artefato aqui é muito bom, velho. Na moral, cadê ele? Isso aqui é muito bom, cara. Tu vai atacando um ataque básico e vai pegando speed. Eu tô passando o Wyvern por causa disso. É zoado, mas vai.
Pior que eu tô rindo aqui pra caralho, vai que é muito engraçado usar uma parada dessa. Ah, eu sou muito meme. Ela bate tanque, é muito boa, velho. Tem como aumentar isso aqui, tá ligado? Tipo, vai pra 20% se deixar no máximo. É 10 stack. Não, não é culpa minha, né, Dani? É o YouTube que não notifica. Eu sempre starto live e coloco lá no Discord. Tem que fazer 5 aqui pra poder fazer o evento. Cara, sonho mesmo na minha conta é pegar um ML Charlotte na principal. São três bonecos, são dois bonecos que eu quero muito, ou três, vai. ML Charlotte quero muito, a bicha é muito bruta, muito bruta, muito bruta. O coisa, o a ML Cecília, a Fale. E eu ficaria na dúvida entre a. Joga pra Ganon, Rad, porra. Fala assim, porra, DK tá pegando a principal. Ou uma, sei lá, ou uma. A Rowena não, que eu não vou contar como Rowena, porque ela pode vir aleatória de qualquer jeito. E pode botar banner. Então, eu colocaria a Maid. Não porque, ah, é made, pá, não. É porque eu tá fazendo muita falta a um personagem que revive na conta. Tá ligado? Falta muito, muito personagem na conta. Eu tô perdendo. Acabo perdendo muito ataque na GVG por causa disso. Não pegar a Rowena foi. Sei lá, foi um baque muito foda, que é tipo. O Alex falou, cara, pega, vale a pena. Eu falei, não, não vai pegar não, essa boneca é ruim, sei lá o quê. Não preciso dela. Aí vem daqui a pouco o boneco melhor. Cadê? 300 mil ataques de GVG, que se eu tivesse um boneco que ressuscitasse, eu tinha ganhado. Então, mas no meu caso, a Rowena bota o. Então, ela bota o buff de reviver. Botar o buff de reviver já é ressuscitar. Porque se o cara morrer, ele ressuscita. E é esse o ponto. Se você não joga contra. Se você não tá jogando RTA, tá jogando com alguém que sabe jogar e tem mecânicas para poder fazer as paradas. Ok, mas tu já tá jogando contra a RNG? Você, só de você estar tá com o buff de reviver já te salva. Tem esse detalhe. Então, esse. Então, você jogando RTA não faz falta pra você. Você jogando contra NPC já é outra coisa. Rowena, cara, Rowena com o artefato dela é insano. Não pelo fato de reviver. Mas sim pela quantidade absurda de cura que ela dá. Eu apoio o bano hard, aí ó. Mais alguns votos é bano hard. Só porque o chat pediu. Não, eu entendi, doido. Só deixando o like, falou. Falou, mano. Aparece mais nas lives depois, doidão. De novo, é? Mas eu não te dei ban ainda? Não hoje. E o Pei também sumiu, né? Mas eu queria dar ban no Pei. Leleu ficava dando ban no Pei toda hora lá na guilda da.
Na guilda lá do coisa do GC. Conta nova entre aspas, né? Que eu não. É uma dual zona pra poder fazer conteúdo. Porque na minha. Cara, eu não posso fazer. Eu fico pensando em fazer conteúdo na minha principal. O que, que eu tenho de conteúdo pra fazer na principal? Deixar farmando. É. Fazendo food e ficar conversando, tá ligado? Tipo, é quase 2 horas de live só fazendo food e conversando. Aí aqui na. Eu falei, porra, fazer outra conta, né? Que aí pelo menos a gente vai fazendo as paradinhas e vai trocando as ideias com a galerinha. Mas imagina, vai 2 horas de live só fazendo food. Porra! Ó, foi quase um mês. Faz quase um mês que eu passei o Charles pro 60. Pro Awakening 6, na verdade. E eu fiquei quase assim um mês pra poder upar ele pro level 60. Aí ontem eu olhei pra ele e falei, mano, foda-se, eu vou tacar pinguim nele. Só falta fazer o debut dele agora na GVG. O PVP é, ele faz umas paradinhas, de vez em quando eu preciso. Vai ter que fazer o debut dele no GVG. Aí, na moral, mas a Sérvia é um boneco muito escroto, velho. Vai tomar no cu. Eu fui fazer uma. Fiz arma exclusiva pra ela hoje. E o P. E eu taquei mola agora nas skills dela. E fui fazer a GVG. 2 ataques eu ganhei por causa dela. Um eu perdi porque eu meti o louco. E tomei quase. Eu tomei quase um IK pra uma ML Charlotte porque. Sorte que. Eu só não tomei IK porque ela não critou. Mas pelo menos na volta eu consegui matar ela. Mas eu acho que se eu tivesse matado a Vivian, teria dado mais bom. Como assim, Dani? Catriel. Ó, eu vou falar pra vocês uma parada que vocês vão ficar tipo, mano, ele é maluco. Mas sabe qual é o meu sonho de defesa hoje? É zoado. Sonho de defesa, pra minha conta, seria Celine, ML Violet e Assassin Cartuja. Só que, Assassin Cartuja de Durandal? E Violet e Celine usando Lâmina Lunar, no level 30, os dois. Você vai falar, que porra é essa, Deca? Cara, eu sei lá, eu vejo pessoa passando raiva com isso aí, tá ligado? Sonho de consumo é um árbitro só, foda-se. Né? Árbitro é meme também. Hard, pra tu personagem bom tem que ser ML 5 estrelas, então a gente descarta a sua opinião. Brincadeira, tá? O coração. O quê? O talismã do Valente não era melhor? Pode ser também, cara. Na verdade eu nem sei o que o artefato do Violet faz. Eu sei como é de esquiva. Deixa eu dar uma olhada aqui.
Aumenta o ataque em 10% e a chance de evasão em 10% no início de cada turno. Cada efeito pode ser empilhado até 3 vezes e redefinido antes da batalha. Ah, então ele aumenta 30% de chance de coisa, mas aí tem que estar no máximo. É bom, mas porra. É 3 estrelas, né? A gente tem que parar pra pensar assim. É 4, 5 estrelas, quer dizer. 5 estrelas a gente já meio que fica meio pá, né? Já a Lâmina Lunar, se você deixar no máximo, que é muito fácil deixar lá no máximo, é 20% de esquiva no início da batalha, né? Deixa eu ver aqui. Aumenta a chance de invasão em 20%. Depois de escapar com sucesso, o lançador recebe ataque e aumenta por um turno. Então, o outro aumenta 30%. Se você estacar 3 vezes. Mas é assim, é um artefato 5 estrelas muito tenso. Se eu pegar o Vade, vou botar o cartucho pra rolo. Eu queria o cartucho, cara, porque eu tenho outros bonecos que se beneficiam de speed, tipo a Mirsa. Eu peguei um e não upei, por quê? Porque eu não tenho o cartucho. Então, por mais que ela funcione, dê pra você usar, tipo, com a Clure da vida e alguma outra coisinha pra poder tankar e tal. Você tem uma comp de esquiva mais interessante. Toda peça de rank alto de guilda tem uma old key. Decácio, até eu upei isso. Por que, cara? Se eu não tiver dado de food, eu já tinha um talismã 4-6. Yes. Meu cartucho já tá parado a 50 com a icônica. Cara, eu não tenho um. Sabe o que que é? Cara, ML é complicado, velho. Eu pego ML 4 estrelas, muito ML 4 estrelas, mas é muito ML 4 estrelas repetido. É porque eu não vou conseguir abrir a conta aqui, senão depois eu mostrava pra vocês, cara. Eu tenho acho que 3 ou 4 Assassin's Creed. Pastores do Caos? Que artefato é esse? Qual o nome dele em inglês? Do salão da aprovação. Mas qual é o nome em inglês? É de assassino, é o quê? Salão da aprovação assassino. Ah, pastor do caos aí. À medida que a saúde diminui, a evasão de defesa aumenta até 40%. Olha, isso aqui, se o Assassin Cartuja fosse assassino, seria muito bom. Vou mentir não. Se fosse, passa sem cartucho. Ai, cartucho foi o ML que mais peguei. Nunca upei por falta de incentivo, mas com o Valet ficou interessado. Lu, molagorei a Secret e fiz o 10DK. Ainda veio um anel branco. Ah? Como
Como assim, panela? Eu vi aqui, é um do que tem a foto de um boss. Pode ser também, mas aí vai ter que ter o cartucho de qualquer jeito por causa da passiva, que vai aumentar a speed, a evasão. E aí, Helen, seu sumido, safado. Panela, vou te falar, truda, tru. Tu passou do 10, seja feliz, porque o 11 é mais fácil. Só que tu vai ter que ter um boneco em tanque, tá? Runa pra farmar equipamento? Cara... Runa pra farmar equipamento. Labirinto? E se você tiver um pet que faça isso, pode ser encaçada também. Mas você vai ter que ter um pet que dá talismã. Tem o General Purge, serve? Serve. Serve muito, na verdade. Tá com esse 7 HP que deram pra gente, dão pra gente no dia 5. E é dia 5 ou é dia 6 e bota nele. Mas deixa no máximo. Deixa 17, tá ligado? 17, ó, deixa level 15. Mas aí o General Purge eu não sei se tem que upar. Se tem que upar skill. Tem que ir pra passiva, tem que ir pra skill. Então, aí o que que tu faz? Pra tu tankar, tem uns artefatos que dá pra tu colocar, pra poder ajudar. Só a passiva? Que a passiva dele dá combate pra ele ou é pro time todo? Eu enfrentei um hoje, matei um hoje, mas eu não lembro o que que ele faz. Eu ser a vergonha da profissão. Ó, pelo menos aqui tá dropando um catalisador, cara. Isso é bom. Coloquei o cachimbo da paz? Como assim, cachimbo da paz? Eu acho que eu sei o que tu tá falando, mas eu não sei o que, é que ele faz. É o Pipe que tu tá falando? Diminuindo o recebido 20%, quando a vida inferior tiver 50%, quando esse efeito foi concedido mais de uma vez, apenas o efeito maior. Então, meu jovem. Ele é. Não, pior que ele é guerreiro nessa porra. Não, ele é o time todo, mas pra tankar tem que upar ele. Tem que diminuir S3 não? Pode diminuir. Mas upa passiva. O Assassin Cartucho é guerreiro? Que se ele for guerreiro, pode rolê. Mas aí se tu conseguir uma Durandal dá pra botar nele. Ou semente carmesim. Que aí vai te remover debuff, né? 30% diminuiu debuff quando atacado. Não, acho que é meme, deixa quieto. Mas se ele for tanker, que eu não lembro se ele é, dá pra botar a espada de Ezera nele. Vamos ver aqui, Assassin Cartucho. Não sei se não. Capitão Comandante Purge, sei lá. É, ele é guerreiro. Nele tem que ser Durandal. Os usuários Charlotte tava na Muzin, sei lá. É legal pra aproveitar e tal, mas pra dragão já vi que ele fica full tank, não precisa desse sentido não. É, mas se você for usar pra alguma outra parada, tipo PVP de Avenida da Vida, é bom pra skill 3, mas pro Ivern é só passivo.
Vai entender, né? O cara tem nome de assassino. Ó, passa 5 cartuchos, é o mais boneco mais escroto que tem. O nome dele é Assassino. Ele é guerreiro. E a gente usa como tanque. Tá muito errado isso aí. É que nem o Charles, que é tanque e usa como guerreiro. É que nem o... É que nem o Zenão, que é mago, mas a gente usa como tanque. O Ken, que é um guerreiro, a gente usa como parede. O Vildred, que é assassino, a gente usa como meme. Tem umas paradas meio bizarras. Tá, chega de repetição, deixa eu completar as quests lá. Mas eu tô errado, produção. Promover um herói. Tô errado nada, filho de meme. Que sono. Todos os cartuchos são assassino. Mas assassino cartuchos é aquela garrazinha dele que tem umas lâminas. Aí se você parar pra pensar, tipo, o Laser na classe dele no GC é assassino. E uma das classes dele usava essa garrazinha. Tá 2-2-2-2-2-2-2-2. Aê, porra, dinheiro, caralho. Ah, apanha pra vida de cara. A gente acontece. Level 60, o timezinho bonitinho. Aí tu vê o vida de lastrala andando. Mas pra mim o boneco ainda não é legal. Porque pra tu buildar é difícil. Nada que é difícil é bom. É tipo ML Ken. Bem buildado faz um estrago. Mas pra buildar bem é difícil. Mas também matar não é difícil também não. Partiu fazer VG, perder 3. Vai nada, Marcelo, confia. GVG, Malama, já fez. Ganhei 2 e empatei 1. Mas eu empatei 1 porque eu fui inventar de... Eu fui inventar de usar um time lá nada a ver, tá ligado? Eu meti um Raiz, um Kairon e... Um Kaoric e um... Baal pra poder enfrentar uma Gelona, uma Falha. Uma Falha é uma. Uma coisa, como é que é o nome da pira? Ela. Da Apocalipse Rave e da Momo. Da Momo? Da Maid. É que eu pensei em fazer uma parada. Só que não deu certo. Que eu. Detalhe que eu esqueci, né, que a... Não, detalhe que foi que a coisinha do cara tava muito tanque, a... Como é que é o nome? Não, pior, minto, eu não tava com o Kaoric, eu tava com a...
Tava com a Commander. Só que aí eu fui tentar matar a Gelona. Só que a Gelona tava com muito HP e muita defesa. Então ela não chegou a morrer com o combo lá do Raiz puxando a coisa. Puxando a Commander. Quando chegou no turno da Commander que eu matei ela com um tapa. Só que aí ela voltou. Só que ela já voltou lá embaixo. Soltou no teammate. Pá, deu mó dano. Aí eu fui atacar com o Baal, aí eu não li pro stack, deu merda, mas mesmo se eu desse um tapa só ia estacar. Aí ela foi lá e deixou todo mundo miado. Morreu, mas deixou todo mundo miado. Aí a Rave ia matar e ressuscitar a Gelônia. Aí eu fui lá e dei surrender. Ah, vamos ver se eu consigo fazer esses abismos aqui. Porque falta pouco pra pegar o set de lifesteal. Opa, esse aqui é bom, hein? Realmente, é um time estranho. É o que eu falei, cara. Foi um time zoado. Eu fui só pra testar. Aí eu me ferrei. Mas se eu vou comer um time bom, mesmo padrão, bonitinho, pra poder matar ali, com com um tanker e tal, eu acho que eu tinha ganhado 3 hoje. Moral da história: não inventa moda, filho. Só vai pra ganhar o cara. Olha o furo, Seninha. Já vai atacar de novo. Deixa eu ver como é que tá a defesa desse povo aqui. Ao invés de fazer equipamento exclusivo pra Rose, eu tô pensando em fazer pegar pelo menos um violino. Eu acho que é mais jogo, né? Pegar pelo menos um violino pra poder ajudar o time. Maluco é o Seninha, meu parceiro. Tá brincando? Vai morrer, tá. Vai morrer. Tô pensando que eu vou botar esse set lifesteal, cara. Tô na dúvida séria.
내가 그런가 보는. 끝까지 싸운다. 그냥 버려줘야 할 이유가 있나? 담겨 보시죠. Tá, da barreira. Um dos melhores investimentos da conta, o Furis. Ou só do início agora, né? Porque ele tá bom. Ai, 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 ai. O tenso é só que ele não dá burn, ele não acerta o burn. E mesmo se tu faz skill, não fica uma porcentagem boa pra ele dar death break. Death break agora que é da burn, acho que é um. Tá, você dá shield e você faz o quê? Dá buff. Me livrar de você logo? E você dando shield é chato. Respeita a história do meu Furos, cachorro. Voltou, prau. Dá um burn aí pro pai, cara. Buff de retorno é lindo. Isso aqui abre muita possibilidade de fazer muita coisa. Ó, um que eu tô querendo pegar pra usar mais como tanque do que como DPS é o irmãozinho lá da Kawana, esqueci o nome dele. Que eu tô usando a Tierra, eu tô usando aquele set de ataque level 75 que eles deram pra gente. Aqui tem planta, mas ele é o boss? Não, não é o boss não. Provavelmente o boss é esse aqui. Acho que a tira da conta. Não acho que vai dar death break, mas vamos tentar. Mas o equipamento dela tá mais 2 ainda, ô Nemurin. Então. O dano dela ainda vai aumentar. O legal desse artefato aqui que aumenta o speed no ataque básico é que se você puxar o cara e ele atacar junto contigo, ele conta com os stacks, já que é sempre um ataque básico que vai aumentar o buff.
Então vem, otário. Vamos lá, aumento de ataque, acerto crítico e quebra de defesa. E com burn. Tá, porra. Aí sim. Que foi, doidão? Devolve meu buff, cachorro. Morre. Tipo, falta pouco pra mim pegar a Lorina. E esse set left shield seria bom na Lorina. Deixa eu ver quem é esse daqui. Ah, de boa de fazer. Dá pra botar esse set left shield na Lorina, mas... eu não tô afim de usar a Lorina de novo, saca? Tipo, dá pra usar, mas eu não queria usar a Lorina. Então, eu tô querendo usar o Kawazo, velho. Mais como tanque do que como DPS. O que vocês acham? Eu vou parar de dar esse aqui pra guilda. Preciso pra poder botar nele. O que vocês acham da ideia? E se pá, talvez botar sei lá, dois sets de, ou set life shield e botar um HP ou um acerto crítico. Eu acho que eu não tenho um boneco aqui ainda que dá pra usar Life Shield. Charlotte é meme. A Tenebra eu tô usando porque eu deixei aí e é isso aí. Mas ela tá conseguindo bater, então tá bom. Jingle de Life Shield, acho que fica estranho, né? Tem que ser speed pra caralho mesmo pra ele buffar. Talvez a Azaleia, né não? Por mais que a Azaleia tenha skill, a skill básica dela cure, eu acho que dá pra usar na Azaleia. Eu tenho que escolher aqui alguém pra poder usar Life Shield. Se eu não achar nenhum, eu acho que eu vou botar no coisa mesmo. No Kawazo, se eu pegar ele. É Kawazo, né? Pegar o Kawazo pra usar de buffer. De buffer ou de tanker. Vai ser quase um MLK da vida, fi. Taca HP pra caralho. Eu acho que ele não bate na baseada do HP. Eu nem lembro, na verdade, no que ele bate. Acho que o básico faz o quê? Ataca com uma bola de chamas. 25% de chance de queimar por 2 turnos. Sou burn, 30% de chance de queimar. E dá pra aumentar... chance de ter feito 10, 10, 5, 25, vai até 50. Passiva, que dá pra diminuir um turno só. Todas as penalidades são anuladas e a vitalidade ardente é ativada ao ser atacada quando tiver penalidade. Só ativa a cada 3 turnos. Aumenta o ataque por 2 turnos. Se tirar... isso aqui vale a pena upar. Pra cada 2 turnos ele remove tudo. Pô, esse bonequinho com left shield aqui fica imoral, né não? E a ultimate é... quebra defesa e dá incurável. Ataca com toda a força da explosão, diminui a defesa por 2 turnos. E o alvo fica incurável por 2 turnos. E dá pra deixar com 3 turnos de cooldown. Porra, esse bonequinho é brabo, velho. Sempre que eu nunca dei uma chance pra ele na minha conta. Ô, oh, isso aqui pra bater... esse incurável aqui é da hora, hein? Se botar pra bater numa... como é que é o nome? Se botar pra bater numa... Apocalipse Rave. Tá, com incurável na Apocalipse, ela já não faz muita coisa, não. E se você der Deathbreak, o resto do time vem comendo ele. Eu acho que eu vou fazer o Kawazo. Em off. Aí, ó, Pila. O time tá se formando aqui, hein? Quando chegar 20 pessoas aqui na guilda, dá ele fazer GVG. Tem no total 18. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Solicitações.
É que eu queria saber quem é esse povo aqui, ó. Pra poder aceitar. Laranjinha. Tem cara de ser brasileiro. Depois eu vou fazer um vídeo explicando melhor sobre a guilda. Eric B7. Queria saber quem é esse povo aqui. Ué, vou aceitar. Como eu não conheço os outros aqui? Depois tem que mudar as informações para a guilda BR. Não, depois eu converso com o Alex que ele mexe com isso aqui. Então, esse set de speed, ô Nemorim, eu botei no coisa, no Furious, mas só três peças, porque a bota que eu peguei, essa daqui, dá speed. Então é muito melhor pra ele do que a bota que deram de ataque. A bota de ataque dá pra mim usar em alguma outra parada. Não ficou a melhor coisa do mundo, saca? Mas dá pra usar, porque pegou um HP e uma speed razoável. Aí eu botei nela o 7 ataque. Tá faltando só uma peça de acerto crítico, mas aí depende de como vai upar. Só que ficou horrível, cara. Upou muito HP, ó. Muito HP e muito speed. Cadê o ataque acerto crítico? Aqui também, ó. 20 de HP. Tá, tipo, horrível, horrível essa arma. Se eu conseguir pegar uma arma de acerto crítico melhor depois, eu vou trocar, que isso aqui tá horrível. Aí, essa daqui, ó. 15 de HP, 20 de dano crítico. Cara, 20 de dano crítico tá ok. Se não upar HP de novo, suave. Ó, essa bota aqui também. Essa bota aqui tá mais equilibradinha, ó. Não upou HP, mas speed, acerto crítico, dano crítico, upou. Olha esse colar. 18 de HP, mano. Pega HP e bota naquele lugar, velho. Eu não quero HP. Olha isso aqui, velho. Tipo, eu upei dois sets desse na minha principal. Um ficou muito bom e o outro ainda conseguiu ficar melhor ainda, em questão de ser ofensivo. Mas aqui, nessa dual, tá horrível o up. Fala, Thiago. Elga? Elga é meu neném. É o meu xodozinho nesse jogo. Não, mas esse set aqui tá horrível, velho. Upou muito ruim. O do Aether tá legalzinho, ó. Upou speed, HP, acerto crítico aqui é meme. Aqui, ó. 20 de def... 20... Cara, deixa eu ver se eu consigo deixar no 15 aqui agora. Não acho que eu vou deixar no 15, mas... Se upar HP ou... HP ou speed agora, esse elmo vai tá lindo, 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 lindo. Ó, esse aqui. Também 20 de resistência. Essa bota aqui, o que me lascou foi esses 11% de acerto crítico. Que não precisa. Simplesmente não precisa. Mas como porra, a gente só tem que aceitar. Opa, essa bota aqui dá o quê? Não, vou deixar aí por enquanto. Mas essa aqui é mais interessante que a speed. Tá, não vou mexer nada aqui não. Essa parada de upar status aleatórios é osso. Cara, é horrível. Mas tem gente também que dá cagada. Deixa eu ver se eu consigo deixar essa arma no 10. 10 horas no. Cara, se upar ataque, show. Se upar ataque é muito show. Se upar acerto crítico também, show. Ataque, upa ataque. Upa ataque tá 6%, cara. Upa ataque, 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 ataque. Aê, porra. 9%, caralho.
Esse colar aqui é bait, mas como ela precisa de mais ataque, a gente vai de parte de ataque. Tem dica de onde pegar a armadura de Destruction? Cara, tem essa set de Destruction aqui que eles dão pra gente, que ele não é o melhor do mundo, não vou mentir pra você. Mas... pô, essa cota aqui tá horrível. Mas já dá pra quebrar um galho. Um lugar, um dos melhores lugares que tem pra você farmar equipamento, sendo bem sincero, é PVP. Tu vai fazendo 7 pontos de PVP pra poder pegar. Pra poder pegar as peças do PVP. Cada temporada que passa, eles botam um set novo que eles têm desconto. Que aí tu vai fazendo mensalmente, tu vai pegando essa semanalmente, tu pega essa moeda aqui e vai pegando essa aqui. Mas como a gente tá na final da temporada, essa moeda não tem como mais pegar. Então, esse set aqui já não dá pra pegar mais. Vai ter que esperar a rotação pra ele virar um baú pra você pegar separado. Dentro desses baús aqui, você pode pegar as das temporadas passadas, só que aí fica mais caro. Já se torna 1.800 de moeda de PVP. Mas... Acho que tirando esse set de HP aqui, esses outros aqui valem muito a pena, que é o de ataque, o de speed e o de hit. Se eu for recomendar pra você, pra poder fazer suportes e tanques, pega o de speed. Pega o de speed primeiro, que, ó, esse colar aqui ele é maravilhoso. Esse colar aqui, o elmo, a cota e isso aqui, são maravilhosos, velho. Esse aqui também é bom, se tu precisar, tipo, tiver um boneco que você precisa de speed pra ir com eficácia. Tipo a Tenebra, se você quiser usar ela funcional. Pra a Tenebra pra poder ser mais rápido que todo mundo e dar debuff em área. Pra dar sleep, death break em todo mundo. Essa aqui, eficácia aqui é muito bom. Se tu conseguir pra speed também, né? Se tu quiser tiver um Bassar pra poder usar, pegou speed, pegou eficácia, perfeito. Agora a bota, essa bota aqui já é mais DPS. Se você tiver um DPS que se precisa de speed, você vai botar um set speed, ó, lindo. Infelizmente, esse set de destruction aqui, que ele é bonzão, ele não vai ter como mais pegar por falta dessa moeda aqui. Então a gente vai ter que esperar a rotação, ver qual é o novo set e esperar ele pro baú pra poder pegar ele. A não ser que você já tava fazendo PVP e você tenha essa moeda aqui, que não é meu caso. Salve Luiz, chegou do trampo aí? Show, chegou na hora da live do DK. Ó, mais um outro lugar que dá pra tu farmar, ô coisinha, set de Destruction, é aqui, ó, fazendo... Agora eu não lembro se é aqui, não, não é aqui não. É fazendo Banshee, mas aí você vai ter que ter um time muito bom, que Banshee é muito ruim de fazer. Dá pra você fazer aos poucos, Destruction. Aí você vai lá craftar lá no coisinha. Ou no labirinto. Eu só não lembro agora se é o esse daqui que eu tô fazendo. O do Farsh, sei lá. Ou se é do Nyx, que dá 7 dano crítico. Falar em labirinto, deixa eu fazer logo aqui. Tô com 4 itens na sala de espera. Pô, velho, se quiser me doar, eu tô aceitando pra dar imprint no meu.
Foi mal, gente. Tava escutando uns áudios aqui muito importante. Um amigo meu comprou um PCzinho novo pra ele agora e vai entrar no vício do vício. Calma aí, eu vou tirar esse daqui. Vou botar tu. Eu vou matar aquela bicha agora. Eu poderia vir pra cá e pegar esse artefato, mas eu vou vir pra. Artefato. Eu vou vir pra. O que que eu faço agora? Eu venho pra cá e já mato o boss? Ou venho pra cá e pego o Skystone? Eu acho que eu vou direto, vai. Essa exploração tu acha que vale a pena fazer 100%? Não. Só vale a pena você pegar os baús aqui, ó. Que são esses pontos aqui. Vale a pena você pegar os baús. Mas que isso é desperdício. Que mané pegar furos o quê, ô Luiz? Deixa farmando um automático quando tu liberar rank 35 da conta, seja feliz. Pra tu ver, eu já tô com ideia de farmar outro boneco, que é o Kawazu, pra usar ele como tanque. Tu é doido, cara, farmar boneco é muito chato, é chato pra cara. Nossa, ó, fazer especialização suave, mas farmar o boneco é muito chato. A Falcone Clure? Cara, ela é muito boa, mas tu, ó, tu vai ter que buildar ela com muita speed. Tipo, muita speed. Sabe? Muita speed. Então, tu vai ter que buildar ela com muita speed. Vai ter que botar uma eficácia boa. E vai ter que botar uma defesinha legal nela, tá? Defesa, HP, speed, eficácia. E tem que ter speed, já falei, né? Porque a ideia é tu passar de todo mundo e quando tu usar a tua S3, você anular alguém. Como assim o bicho de tanque? Ué? Usar o Kawazu de tanque, pô. Não pode usar o Kral de tanque? Eu vou usar o Kawazu de tanque. Só que o Kawazu vai bater um pouquinho porque, né? Pega buffzinho, negocinho, sei lá o quê. Eu tô tentando resolver as paradas aqui, ao mesmo tempo tô fazendo live. Eu sou muito multifuncional, o bagulho é doido. DK, porra.
E eu nem tô vendo o jogo tá jogando aqui sozinho. Bicho, tentei farmar um badge pra pegar a Alexa, gastei muita energia e não dropou. Cara, eu... Faz no alquimista, velho. Deixa no level 3 e faz lá. Ele tanque pra golem? Não, cara. Eu vou usar ele tanque pra usar pra PVP GVG. Pra golem pode ser, mas eu não vou farmar. Acho que não vou farmar golem. Acho que vou deixar a cenoura de lado um pouco. Focar pra colocar com essas estrelas. Cara, deixa 5 estrelas cenoura, vai fazer a especialização dela, depois foca na coisa. Não gasta os Terra Fantasma, que são aqueles roxos lá, porque eles já são específicos pra tu fazer full de 5 estrelas. Queria o Rasma passar o boss de 6-10 e tá osso. Cara, fazer o 10-10 foi difícil pra mim. Eu só fui fazer depois que eu fiz a especialização da Monte e runei ela. Porque ela ficava tirando o debuff do... O debuff do Sterase. Pegar pet, você tá recomendando lá pra colocar a Lena. Pegar o set lá da recompensa lá pra colocar na Lena. Como assim? Que set? Ele não tem skill pra tanque, ô Dani, mas pensa assim. Se você botar HP nele e botar HP nele, um ataque razoável, ele vai já funcionar. Porque o ataque básico dele é pra dar burn. A skill dele, 3, é pra poder dar death break e pra poder botar... E pra poder... Quebrar a cura. E na passiva, tu pode dar 50 mil debuff nele. Ele vai tirar tudo e vai aumentar o ataque dele. Saca? Não tá falando lá, remove 2 debuff, 3 debuff, ele tá lá, remove tudo. Sabe o que é remover tudo? Tu dá silence, tu dá bagulho lá de não... Pra não, de não receber buff, tu dá bagulho pra não curar. Dá tudo, ele remove, ele simplesmente remove o mesmo ataque dele. Só que aí você vai ter que deixar ele tanquinho. Também tava resolvendo coisa e na sua cal agorinha. Eu ainda não entendi isso aí, mas tudo bem, eu sou meio lerdo. Tô levando muita fé na cenoura não. Cara, a cenoura, tu vai ter que ter um set de ataque e um set de HP focado só em ataque, defesa e HP. E um pouco de speed. Acerto crítico... E tem que ter um pouco de eficácia também. Acerto crítico e dano crítico é só se vir. Acerto crítico e dano crítico é só se vir. E tu ainda tem a... E tu vai ter... E a... Tipo... Acho que tu ainda vai ter a build dela de runa lá. Que eu não lembro se dá eficácia. Mas eu acho que aumenta mais o dano dela. E aumenta dano de skill e porcentagem de acerto. Não sei se mexe assim direto na eficácia. Cala a boca, Aether. Vale a pena guardar a Skype para o artefato sair de Belona? Cara, qual é a certeza que você tem de pegar o artefato dela? É esse o X da questão. Mas se você precisa do artefato dela, só vai. Eu guardaria. Porque... É um artefato bolado, é de evento, só volta uma vez por ano. E a Celine vai dropar a qualquer hora. Eu odeio na Celine nessa conta aqui, é porque foi o primeiro banner da conta. Mas o que eu tiver aqui agora vai ser pra coisa, pra Sunside Belona. Mas se vir a araminta de água, que o pessoal tá especulando que vai ter, principalmente o Pila, que eu acho que nem deve estar mais aí, eu vou guardar pra coisa, pra araminta. Caguei horrores pra acessar de Belon se vier a araminta. Salve, Lucas.
Meu problema, cara, com a Side Belona é o seguinte, que eu não summonar, acho que eu não summonar. Eu vou tentar summonar, mas não faço questão de pegar nessa conta. É porque se eu não uso na minha principal um boneco, eu vou tentar usar na dual. Só que eu não tenho vontade de usar Gelona. É foda. Eu sei que ela é forte, ela é isso, ela é aquilo, mas eu não tenho vontade de usar Gelona. Assim, pá, vou pegar nas duas, as duas, DK. Só vai, Fê. Calma aí, vou tirar essa cegueira aqui. Porque senão vai dar ruim. Não deu sangramento. Porra, eu tô com 2000 de dano de... 2000 de eficácia dessa boneca, porque não pôr dano. Acerta o envenenamento, mulher. Não é nem sangramento, é envenenamento. Chinê. Oh, que é isso? Que é isso? Que é isso? O maluco ressuscitou na minha frente, mané. Ai. Boa noite, Leandro. Seja bem-vindo. Tá, não tem como fazer o combo da morte agora. E o bicho ainda resistiu. Se eu entrar nesse portal, eu vou pra onde? Ah, grande merda. Meu pala ainda tá em 30%. Relaxa, Dani. Amanhã a gente joga. Por muitas formas de contra-ataque da Sussa de Belona me dá umas dúvidas de guardar pro artefato dela, sabe? Te entendo, velho. Bom, mas se tu quer guardar pra ela, a única recomendação que eu te dou é guarda. Se seu Kokoro tá falando que dá pra tu pegar ela, só guarda. Sério? Cara, eu tô com muita energia, eu não sei com o que gastar. Porque se eu for farmar o coisinha, eu vou farmar em off. Chegou tarde? Mais ou menos, Luke. Eu tava pensando em terminar a live. Mas vamos completar umas 2 horinhas, vai, por aí. Vamos farmar um pouquinho aqui, conversando. O que é Boss Elite, velho? Você aprenderá a derrotar os inimigos em combate ao Monstro Elite. O que é Monstro Elite? É o chefe. Acho que é o bichinho que brilha. Se for o bichinho que brilha, só vai dar pra fazer isso aqui de boa na raid. Na guilda é Tony. Tá, esse aqui não é a guilda.
Pô, tem uma galerinha que mandou convite aqui na guilda que eu não sei quem é, então eu não vou, não tô aceitando. Ah, tu é esse maluquinho aqui com a foto do Raiz. Vamos lá, tem que fazer no mapa 1. Se eu não me engano é mapa 1, né? Tem que matar os coelhinhos. Como consigo que teu contato pra tirar umas dúvidas? Te procurei lá no Mujinarok, mas não achei. É porque eu vivo off, cara. Mas ó, no momento eu tô lá em. Eu tô lá aparecendo lá, no, lá em cima como YouTuber, isso. Aí é só tu mandar pra chat lá que tu consegue falar comigo. Eu acho que os coelhinhos não é aqui não. Tem que matar os carbúnculos. Qual será que é o melhor mapa pra matar o carbúnculo aqui? 2, 2, 3, 6, S1. Mas o que que tem mais no 2 que eu preciso? Eu preciso de catalisador, velho. Eu preciso desse catalisador aqui. O que que tem aí no 2, 2? Isso aqui tem 2, 4, 2, 6. S. Tem no 2, 6. 2, 6. Talvez no 2-2 tenha mais. Alguém lembra em qual desse aqui que tem mais carbúnculo para matar? Até mudar isso aqui, cadê o de PA? Tá, o furo está aqui para upar. Deixa eu ver quem eu vou botar aqui pra ir upando. Enquanto isso, vou ir upando a Rose. Fechou, vai ser esse aqui. Pronto, simbora. Gastar energia farmando PA pra poder pegar o caos. No 2S. Vamos ver, ó. Aqui tem um. Eu vou, Dani. Eu vou ficar, tipo assim, vai ser mais na brincadeira. Eu vou ficar nas duas contas. Tipo, como eu não tô jogando nada, nada. Nenhum outro jogo. No máximo, Paladins de vez em quando. Eu vou ficar jogando nas duas contas. Claro que essa aqui não vai se tornar minha principal. Vai ser mais pra poder fazer conteúdo de live e tal. Mostrar coisas que dá pra fazer no jogo, já que tem tudo pra fazer nessa conta ainda. Mas eu vou cuidar dela como se fosse um bichinho. Fazer carinho nela, botar comida. Nesse dificilmente botar cash. É, aqui só tem um carbúnculo. Não, aqui tem três. Eu vou interromper a repetição aqui. Pra ver se no S2 que o moleque. Do 2S que o moleque falou se tem mais. Pior que não, na minha outra. Na conta que eu deletei, eu tinha uma tenebre. Na verdade tinha muita coisa. Acho que 2S não, jovem. É o S1 que tem. Mas eu acho que é muito bicho pra poder. É muito bicho pra. Como
Mapa 2S fase 3 ou 4, mas aí não conta, tem que ser no específico que libera o boneco. Tipo aqui, ó. Como tem que farmar o PA aqui pra poder fazer o Kawaza, tem que farmar aqui, saca? Bom, nessa daqui tem dois, né? Então eu vou ficar aqui, indo aqui. Tem três, na verdade, aqui. E tem mais chance de dropar mais parada. Não, calma aí, acho que não foi essa que eu fui, não, hein? Acho que foi essa aqui. É, essa aqui que tem menos mob. Vai. Ah, como tu sabe, tem uns 4 dias que eu tô jogando e faz 2 dias que terminei o 10-10. Já tô no segundo episódio. 4-5, mas tá travado. Eu foquei em upar a Lena, que já tá 5 está e despertar 5. Fez bem, ô Luke. Mas 4-5, se eu não me engano, tu tá travado na. Na Vivian, não é? Deve estar travado na Vivian, normal. Cara, como tu tá travado na Vivian, recomendo tu voltar esses outros mapas que tu não fez e tentar fazer 3 estrelas, todos os mapas, farmar pra IA, pegar equipamento e ficar fazendo os outros farms do jogo, como Hunt, como Altar, Abismo. Upar a conta, porque assim, se tu tiver bem estruturada, a Vivian é chata. A Lilith também é chata, mas a Vivian é o primeiro boss scouter que tem ali naquele continente. Ela é muito suportável. Então tu vai ter que ter uma comp boa. E se não tiver bem. Ah, então, mas é só a Lena. Eis o ponto. A Vivian é chata e a Lena de a Lena. Por si só ela já é de água. Ela já não tem desvantagem contra a Vivian, que é de planta. Então, minha recomendação é: segura um pouco as botas. Vai, volta um pouquinho. Vai fazendo tudo que tem. Cara, deveria estar upando a Ravir. A Lena é boa, mas deveria ter upado a Ravir. Upa a Ravi, bota um 7 de ataque nela e tenta passar ela. Deixa todo mundo, teu time todos nos 50, bonitinho, equipamento 15, porque além de tu ter passado a Vivian, tu vai poder terminar o resto do mapa. E o mapa da Vivian é chato. Tem uns magos lá como boss que são insuportáveis. Vai fazendo isso aí, vai upando a galerinha, vai deixando todo mundo com o equipamento no 15. Dá o Awakening no mínimo no 4. Até tu fazer isso aí, volta um pouquinho, vai farmando todos os mapas, deixa 3 estrelas, pega AP, pega os equipamentos, level 70 de ataque que dá pra tu botar na tua Ravi, que ela vai ficar muito forte. Upa eles e volta. Enquanto isso, vai fazendo esse processo, Hunt, Altar, Abismo, todo dia, pra ir melhorando um pouco a conta aos poucos. Botar equipamento de PA de destruir que a gente que pega na Celine. Vale. Vale sim, porque a Celine é um boneco que tem que ter dano. Speed é bom, mas ela tem que ter dano. Muito dano. Tô fazendo food também, já fiz 3, 5 stars, isso é bom. Ô Luke! Serão! A Lena 6 estrelas é boa, mas. Assim. A Lena vai acelerar o teu farm, isso é um fato. Só que talvez. Talvez uma. Ravi 6 estrelas seja mais impactante na sua conta do que uma. Do que uma coisa. Do que uma Lena. Uma Lena agora 6 estrelas. Mas, se tu tiver certeza nessa ideia de fazer a Lena, e já que tu já tava planejando fazer isso, pode ir na Lena. Porque no início da conta assim, tu já tá quase com ela. Quase indo pra 6 estrelas com ela. Tu vai usar ela pra fazer pra odd farm. E tu pode usar um pouco ela pra fazer cleave.
Mas aí eu acho que tu vai travar na Vivian. Porque eu acho que a Lena não vai conseguir passar. A Lena por si só ela não vai conseguir passar da Vivian. A Ravi com a certeza. Pé no pai que eu pego a Spectre do Rai, só vai. Pois é, eu perguntei pro pessoal em média quanto tempo demora pra passar o 10-10. Falaram um mês, eu passei em 2 dias só com a Lena. Cara, um mês era antigamente, tipo, os primeiros meses do Epic 7, é já outra história. Eu em live, eu só não passei. Em live eu fiz isso aí, eu passei em 3 dias. 2 dias jogando em live e um dia que... Eu parei no 10-10 que eu ia fazer no outro dia, mas eu fiz em off. Aí, ó, tu vai clicar aqui pra recomendar, viu? Calma aí. Deixa eu não mutei aqui. Pera aí que eu tô gravando um bagulho. Foi mal, gente, é que o amigo meu tentando mexer no PC dele que ele comprou agora e tá tendo problema. Acho que é no hard episódio 2. No mesmo dia eu tava no hard. Cara, também o hard não é tão difícil assim não. Só que os bichinhos vão estar nível 40, tá ligado? Mas não é. Ó, 40, 50, mas também não é difícil. Se você conseguir passar o modo normal em 2 dias, uma semana tu passa o nível hard. Se tu continua em constância a evolução da conta. Eu tô investindo nessa rosa aí, DK. Achei ela boa. A rosa é muito boa, cara. Se tu conseguir pegar o equipamento exclusivo da S3 dele, da S3 dela, é boa também, porque vai mexer na speed dela. E ela é um personagem que você vai usar como pusher. Então ela necessita de speed alta. Eu tô upando pra usar ela como pusher. Porque, ó, vamos lá, o Fuse que ele é bom, ele dá crítico pra todo mundo, é bom. Só que ele não puxa, ele ganha um turno extra que aí possibilita você usar a skill 3 dele pra dar death break. Mas a Rose que vai puxar todo mundo, e ela aumenta ataque e defesa de todo mundo com a skill upada. Então, linda, linda, linda. Ganhei ML Rosa ontem, também é muito boa. Ela tem uma mecânica muito louca de puxar o time e empurrar o time adversário na S3. Também é outra, que tu tem que atacar a speed nela. E pra fazer Banshee é o melhor personagem que tem. Pra poder dar death break e tal. Onde que eu pego os itens de level 70 de ataque pra botar na Ravi? Farmando PA em missão, cara. Vou interromper essa daqui pra poder explicar. Só deixa eu terminar aqui, senão eu vou acabar perdendo PA da saída. Rápido,
A cachorra se empolgou ali. Calma aí. Sim, tipo, ó. Ó, o bom é esse, cara. Esses primeiros mapas aqui são tudo de fogo. Então a lenda vai explodir todo mundo. Fazer food aqui é muito fácil. Mas, ó, qual o lance? Terminou o mapa? Fez, sei lá, 2-10, 1-10. Tu vai liberar a loja de AP. Antes de você liberar a loja, você vai ter requisitos para poder liberar a loja. Tipo, fazer missão, matar tais bichos, tropar tais coisas e usar X catalisador. Fez isso, tu vai liberar a loja. E aí, é questão de farmar APA. AP eu falo AP, mas é PA para poder pegar o equipamento. Ó, já peguei aqui, ó. No primeiro mapa, eu vou até mostrar os status até o mundo 3, que foi o que eu fiz. O primeiro mapa aqui, você vai pegar isso aqui, ó. Por favor, quem puder, se puder farmar o sopro de orbes, farma. Mas aqui, ó, tu vai pegar a arma, que tem um status bom, vida, ataque, velocidade e acerto crítico. Calma aí que eu vou falar da boa noite pro pessoal que chegou aqui. Boa noite, Konata. Galera, sei lá que tem um evento de runas que pode acontecer mês que vem. Vai acontecer no final do mês, não no dia certo, mas esse mês ainda vai ter. Boa noite, Luiz. Qual o seu nick? Só pra falar seu nick e me mandar lá. Aí, calma aí, vou mostrar aqui o status aqui, ó. Do segundo mundo, vem esse anel aqui, ó. Ataque com principal, vida, velocidade, acerto crítico e dano crítico. Isso aqui pra maximizar dano é lindo. E tem o do mundo 3, que eu também já peguei. Que é esse alma aqui, que dá também velocidade, vida, acerto crítico e dano crítico. E acerto crítico, vida, ataque e... É isso aí. Vamos fazer aqui, ó, tesouro. Valeu, leque. E aí, Nortes? Então, aí, ó... Ô, Luke. Se tu quiser... Pra tu farmar isso aqui... Não, o 1, 2 e 3 não. É, do 1 ao mapa 10, todos vão dar AP. Vão dar um equipamento. Eu acho que do 1 ao 5, do 1 ao 5, não, do 1 ao 6 vai dar equipamento de ataque. E do 7 ao 10, se eu não me engano, ou é o contrário, eu devo estar me confundindo, vai dar set de dano crítico. Você pega dois sets aqui no mapa 2. Mas aí, o que eu te mostrei do 1 e do 3 foi o que eu já liberei. Porque eu não tentei fazer o mapa 4, que é onde você tá travado. Eu não tentei fazer... Porque eu sei que lá é difícil passar da Vivian. Então eu nem cheguei a clicar ainda. É só farmar as runas da Konata. Farmar a runa quando tu começa com os que eu queria. Isso aí, para daí. Deus BR09? Já é. É que tem muita gente que enviou convite, Luiz, mas eu não sei quem foi que enviou. Aí não sei se é BR também, aí eu não aceito. Eu acabo não aceitando. Opa, Juventus ganhou, aí sim, carai. Calma aí. Gol de Cristiano Ronaldo do pênalti, pra variar. De bala, e o Danilo foi... Ixi, o Danilo foi expulso. Que bosta. Opa, Milan ganhou de 4-1, aí sim. Paquetá jogou? Se o Paquetá não jogou, não tô nem aí. Paquetá jogou, rapaz, aí. Porra, o Iber tá machucado mesmo, né? Foi mal, gente, tava vendo aqui as notícias. Tá, vambora. Então, mundo 2 e 1 e 2, que são mais bichos de fogo. Tu vai conseguir fazer bastante coisa. O 3 também quer muito de água. Nossa, olha... Não, calma aí, calma aí. Olha esse anel, velho. Olha o status desse anel. Speed. Vida como principal. Acerto crítico. Defesa, dano crítico e resistência. Mano, olha os status desse anel aqui, velho. Tu é doido. Então, eu ia botar o 7 Life Shield no Kawazo. Eu já não vou mais. Mano, olha o status desse anel, velho.
DK, por que eu não consigo completar a missão do Portal do Caos? Eu passei a missão, mas não consigo completar e não posso ganhar aquele cristal. Portal do Caos? Isso é no mapa 1, né? Cadê? Pererê, pão doce, batata frita, dinossauro, S2 aqui. Cadê? Não, esse aqui é a rachadura do mundo. Eu não lembro onde ficam os portais do caos, na real. Eu lembro que tem dois que é obrigatório que a gente faz por causa do modo história. Na verdade, é isso aqui mesmo. É isso aqui mesmo que eu tô falando, né? Isso aqui, ó. Rachadura do mundo. Que se eu não me engano, se eu não me engano, é aqui que dropa aquelas paradinhas de. Aquelas paradinhas de upar a Mercedes e a coisa. Cara, pra tu liberar isso aqui. Pra tu liberar pra fazer essas paradas aqui. Tu vai ter que. Se eu não me engano, tu vai ter que fazer todos os mapas aqui, deixar todos eles 3 estrelas. Aí tu libera pra poder fazer. Vai no mundo. No mapa 2. 2. S6. Pior que eu falei que esse anel aqui tá. Ô, Conato, pior que eu falei que esse anel aqui tá bom, mas eu não sei em quem usar. Isso é real. Mas é um. É um bom item. Dois. Mapa 2, 2S2. Vai no mundo 2, em 2S6 isso aqui? Cara, mas isso aqui, se eu não me engano, esse 2S6 aqui, isso aqui era só pra tu poder ganhar um. Era só pra tu ganhar esse item aqui, ó. Tu só faz uma vez. Você tá entrando no portal, cara? Se você tá fazendo automático? Você entra lá e vai ter um portal no meio do mapa. Você tem que entrar no portal, senão você não pega. É esse cristal aqui que serve pra dar upgrade nessas maquinarias aqui. Se você não tiver um patch, não vai entrar automático. Você tem que fazer manual. Pode ser isso que tá acontecendo. Alexa boa? A Alexa é excelente pra tu fazer a Wyvern. Tanto que ela é minha DPS principal. Ah, agora a gente descobriu o problema. Bom, vamos voltar aqui a farmar o nosso pezinho. N.A. Nemurim, velho. Cortei de novo. A Lena tá boa também pra fazer o Wyvern. Então, mas a Lena com a Alexa vai bater bastante, mas você vai ter que ter ainda um Deathbreaker com um debuffer e tem umas treta.
Pra usar repetição, você vai ter que liberar o mascote, Luke. Pra você liberar o mascote, você tem que chegar no rank 35 da sua conta. Não, tá 31, vai pegar rapidinho. Pra contas novas, tá muito bom. Aqui tem 5 depois dos empulos. Cara, era bom antes, que tu não precisava nem pegar 45. Era só você começar que você pegava. Minha principal 45, por quê? Minha principal foi no 45 pra desbloquear. Foi no 45 mesmo quando começou? Porque eu lembro que quando começou eu já tava no 60, então eu nem lembro se precisou de nível pra poder pegar. A Lena tá com arma mais 15, tá tudo mais 15, bota mais 12, colar e ult 7, anel 7. Cara, melhor lugar pra você farmar item pra você upar colar e anel é em labirinto. Que você pega as moedas lá do labirinto e compra as pedrinhas pra poder upar. Melhor lugar que tem. O Avernus é mais fácil, porque ele só vai focar. Se você der um debuff nele. Na verdade, não você precisa dar debuff, mas ele só vai focar no personagem que tá na frente, no caso, seu tanque. Por isso que eu falo: primeiro upa o tanque. Upa o set do tanque, porque você vai ter que tankar. Isso é um fato. O que vai diferenciar ali é a quantidade de debuff que você tem. Se você der três debuffs diferentes no Ivern, ou três, aparecer três debuffs nele, ele só vai dar um hit. No 11, no caso. Ele só vai dar um hit. Ele dando um hit, ele não vai ficar naquelas porradas, removendo debuff, te jogando pra cima e tudo mais. Porque o Ivern 11, ele tira muito combate red dentro do seu time. Então, o bichinho que tá tankando lá sofre. Então, se você tiver um personagem que dá debuff, um personagem que dá um bom debuff, e tiver um bom tanque, tu pode deixar todo mundo no mais 12 ali e algumas coisinhas no mais 15 pra poder fazer os DPS, no caso, pra poder passar. Nessa conta aqui eu tô travado no 8 por enquanto. Eu fiz o 9 também, mas tá me faltando upar
os outros personagens. Quando eu terminar de upar todo mundo pro 45 e tal, e upar os equipamentos pro mais 15, e pro 11 vai ser fácil. Você não precisa ter realmente um... Realmente, ó, você não precisa ter 100% um personagem 60, com a Awakening 60. Você tá no mais 15, com os personagens no 50, no, pode ser no Awakening 4, no Awakening 5, dos personagens que você conseguiu, você passa. Você vai fazer o Evern 11. O meu foco aqui nessa conta é upar os personagens, esses personagens de Wyvern. O resto tá de boa. Não vou ficar fazendo GVG nem PVP agora sem viciado. Então é upar a galerinha do Wyvern. Deixar um time completinho pra poder fazer o Wyvern 60 no Wyvern 11 no automático, sem eu ter que ficar olhando. Pra aí sim eu deixar essa conta aqui realmente como uma secundária. Não vou ficar sempre fazendo live com... Vou fazer live com ela, tá? Mas não ficar logando direto nela. Vou deixar fazendo automático as coisas, fazer diário e pá, acabou. E aí eu vou voltar a focar na minha principal. Que eu ainda tenho que melhorar muito o personagem lá, que vai ser meu esse foco. 100% foco em fazer food na principal. Eu deixei o meu Raj. Meu raio especializado ontem no 60, no Awakening 6, tem que upar ele pro 60. E eu tô pra buildar um Kral. Eu preciso muito fazer um Kral. Não, Konata, e fazer em 3 quanto é tenso. Antes eu tava jogando o... Como é que é o nome? É duas amigas e uma amiga. Amiga. Tá. Antes eu tava jogando o Dungeon Fighter. Então o Dungeon Fighter pegava muito tempo porque eu era muito boneco pra farmar todo dia. E aí eu mal fazia as diárias na minha principal. Só que eu dei um tempo no Dungeon Fighter que começou a ficar meio defasado. Tem conteúdo, mas... Não é um conteúdo que tava me agradando. E logar todo dia tava meio chato. Aí eu dei um tempo. Aí agora, com esse tempo que eu dei, eu consigo ficar farmando muito mais de boa na conta. Eu consigo evoluir muito a minha principal. Porra, Konata, quem dera eu, minha conta não ter tanto personagem. Quanto menos personagem, menos personagem você vai ter pra buildar e você vai ter que gastar coisa neles. Você vai gastar só no que você tem e se focar neles. Porra. Ter ML é bom, mas ter vários ML bons e você querer buildar todos de uma vez é meio tenso. Cara, o que eu faço na minha conta? Eu escolho um personagem, e esse um personagem é o que eu vou buildar. Hoje eu falo que, que eu tenho uma fighter Maia boa, falo que eu tenho uma Monte bem buildada. O meu Raiz tá muito bom, só não tá melhor porque eu não tenho mais speed. Eu queria pegar mais de 200 speed, mas não deu. Mas por quê? Porque quando eu pego o boneco pra upar, eu falo assim, cara, só vai ser ele? O que eu vou farmar é pra ele. Se não veio bom pra um, guarda. Mas não vou upar, não vou equipar em ninguém. Meu foco é só nele.
E assim que eu tô conseguindo subir da conta. Pô, demorei, tu não tava no início da live, eu mostrei o set da Tierra, como é que tá. O set ataque 7-5, upou sua vida. É tenso, mas a conta dela é antiga, ela já farmou muito. Cara, ML5 estrela é só pra gente cagada? Que não é meu caso. E pra quem tem tempo de jogo. Vai ficar safe. Isso aí, Luke. É porque eu poderia até focaria na Lena, mas como a minha Lena veio só depois, foi quando eu summonei a Celine, aí acabou que eu não foquei nela. Eu foquei logo na Alexa, que foi o que eu ganhei fazendo a conexão. Luiz, a única coisa que eu peço pra você doar no início da conta, agora, é só fazer a doação do Gold diário, pra gente chegar numa economia decente, pra poder comprar todo dia o buff tanto de Gold quanto de XP. Enquanto não der pra poder pegar o coisa, pegar os dois buffs junto, porque a gente tá com pouco dinheiro na guilda, vamos focar só em comprar o de gold, porque gold é escasso e é difícil de pegar. Então vamos só botar o buff de gold. Quando a gente chegar, tipo, vai, nos 5, 10k e der pra pegar os dois buffs todo dia, ainda vou querer que o pessoal doe o dinheiro, mas a gente vai pegar os dois todo dia. Até lá só de gold. A minha veio sumo junto com a Ravi. Mas a Lena não sai no... A Lena não sai no summon daquele lá de 30. A Ravi sai. Tu pegou essa Lena o quê? No summon grátis, né? Clã, eu vou fazer só essas 10 idas aqui e eu vou finalizar a live, que já tem 2 horas e meia de live. E eu quero esticar um pouco as pernas. Tá muito quente, o quarto aqui tá fechado pra não entrar muito barulho e tá abafado. Eu sei que é muita informação, mas é a tru da tru. Ah, é aquilo. Qualquer dúvida, deixa se quiser entrar em contato comigo lá no Discord, só entrar no Discord lá do Mujinarok. Quem não tiver lá no Discord ainda, vou passar aqui pra vocês. Só deixa eu pegar aqui. Quem não tiver lá no Discord, só entrar aí. Aí quiser entrar em contato comigo, só mandar mensagem lá no privado. Não me marca, que é dificilmente eu vou olhar. E vai ser difícil responder. Manda mensagem no privado. Minha principal, comecei com Vildred, me ajudou muito, mas aposentei depois de Vildred completo. Cara, Vildred é meme, velho. A Lena é superior demais a ele. Se você usar ele, pensar em um personagem pra farmar, a Lena é melhor que ele. Lena, uma Lena bem buildada, que nem a do Luke tá, tu bota 3 food pra poder upar junto com ela e deixa ser feliz. É que eu não tô vendo aqui se o pet tá procando, porque ele tem que procar aqui o aumento de PA. Cara, a Lena bate em área, aumenta o próprio ataque,
Se ela matar um, se ela matar um, ela reseta o cooldown da S3. Então ela vai ficar spamando até matar tudo. E a passiva dela por si só já dá crítico, cara. Pegar acerto crítico é muito chato, então você pode focar só em ataque e dando crítico nela. Claro, você vai ter que você vai ter que encher aquele acerto crítico, mas mesmo assim, ela já dá bastante acerto crítico, velho, pro passiva. Eu comecei com a Lidka Infiel e com aquela Tercial, mais lourinha de fogo. A Shaxx? A Shaxx é muito boa. Então, a Lena pega 100% muito fácil, cara. A minha eu vou upar depois pra poder usar ela de farmer, pra poder fazer o refood. Mas só depois. Bom, mais alguma dúvida que vocês tenham, gente, que eu possa tirar aqui em live? Essa aqui vai ser a última volta e eu vou finalizar. Tomar um cafezinho, né? Que já são 7 horas. Ô, panela. Assim. Como é que eu posso dizer? É bom botar. Upar a passiva dela e a skill 3 dela pra ela poder matar. Mas ela vai fazer tanta diferença assim na tua conta? Agora? Tipo, você já tem uma estrutura boa pra você focar na Celine como um DPS de planta? O que eu quero dizer é, se você tem outros bonecos que vão impactar mais na sua conta agora, no início, tipo, sei lá, se você tiver o Furious e você precisa de um Deathbreaker pra poder fazer o Wyvern. Porque o Taranou é meme. Né, que Taranou é meme? Taranou, ele é muito zoado. Ele deixa muito a desejar em certos momentos. O Taranou, o Furious, ele vai precisar de uma Lagora pra tu poder melhorar esse 3 dele pra poder deixar ela em 100%. Ou um Crozet também, se você quiser melhorar a passiva dele pra ficar muito tancudo. Ou até mesmo a Tieria. Que deita muito personagem porradeiro aí, se você upar a S3 dela. Aí eu já vi a S3 dela derrubando Emeliken, velho. Ele derrubando Dark Corvus. Então se você não for usar essas paradas assim, mais específico que vão te ajudar mais, você pode upar a Celine. Futuramente, se você quiser, você pode buildar ela, mas de agora, se você tiver outra coisa que for fazer mais diferença na sua conta, deixa pra upar essa parada. O Purge, como tu vai usar ele como tanker? Tanto pra fazer o Ivern, quanto, sei lá, pra tu fazer um PVP da vida. Vale a pena investir no Purge. Cara, se pode dar pra usar, no meu caso, dá pra usar Celine mesmo sem tacar a mola agora, no início. Óbvio que ela vai virar um monstro. Subir Full Awakening na Sigrid na Dual, brabo.
Cara, essa Todoa tá muito foda, Pila. Vai carregar nós na GVG. Então, tu fazer isso aí no Purge e depois no Furies é GG. E tu tem que pensar bem antes de tacar mola agora no boneco, porque mola agora é escasso no jogo. Ai, minhas costas. Tô ficando velho. Farmou nada. Bom, eu vou deixar aqui farmando... Farmando em off, aqui em off. E eu vou sair um pouquinho aqui, gente. Lembrando aí, ó. Entra no Discord do Mujinarok. Eu tenho que adicionar o menorzinho lá... Na guilda. Que eu falei que ia adicionar ele e eu esqueci. O menor deve ter sumido. Acho que é Luke09 alguma coisa. Deixa eu fazer isso aqui antes que eu esqueça. É ZeusBR09 ou alguma outra coisa 09? Vou ter que subir o chat. É Zeubro09 esse aqui mesmo. Foi. E acho que é isso, é 21. Acho que a gente precisa de 25 pra startar a GVG. Porque eu não posso fazer o check-in, velho. Ah, esse já foi recebida, mas eu não peguei. Filha da Kenga. É tu mesmo, Luiz. Eu tava procurando ali o nick pra poder aceitar. Bom, clã, vou finalizando aqui. Uma boa noite a todos. Tenham um bom final de segunda-feira, ou início de segunda-feira pra quem tá começando agora. E tem até uma próxima live. Fui!